Tô entrando na minha casa agora, nesse exato momento. Nesse segundo. Palmeiras 1, São Paulo 0. Acabei, ó, eu vou começar a falar. Ó, eu já vou começar aqui na selfie daquele jeitão, tá? Eu acabei de chegar. Palmeiras 1, São Paulo 0. Pensei, pô, vai ser um jogão, né? E eu acabei de olhar que o Rafael tomou um gol nada a ver, de costas. Ele pegaria facilmente essa bola. Mas, Palmeiras 1, São Paulo 0. Ah, Gi, você acha que o São Paulo vai perder? Não, não acho que o São Paulo vai perder. Não acho que o São Paulo vai perder. O São Paulo ainda vai fazer gol. Vai ter gol do São Paulo. Questão de tempo. Começou o jogo agora, não faz nem 5 minutos que começou. E já é gol do Palmeiras. Mas, São Paulo sabe jogar no Allianz Parque e não tá disputando mais nada esse ano, né? Já foi campeão da Copa do Brasil. Já tá classificado pra Libertadores do ano que vem. O Palmeiras tá vindo de más sequências. Já esperava que teria gol do Palmeiras. Pô, era óbvio, o Palmeiras tá em casa, é clássico. Pode, o time pode estar horrível, mas quando é clássico, a energia é diferente, o jogo muda, tá? Foi impedimento, cancelou o gol. Nossa. Fala aí, Lulu! Cancelou o gol do Palmeiras. Vambora, time. Cancelou. Gol do Palmeiras cancelado, meus amigos. Tô aqui, ó, falando. Mas, ó, tudo que eu falei até agora, é isso, tá? Mesmo cancelando o gol, não valendo o gol do Palmeiras, ainda acho que vai ter gol do Palmeiras, vai ter gol do São Paulo, e não acho que São Paulo perde. No máximo, um empatezinho ali, mas não acho que São Paulo perde. Vambora, vamos continuar acompanhando aí, que o jogo parecia que tava ruim, mas, né, meio difícil, meio pegado, por ser clássico, mas parece que a carruagem vai andar. Vambora. Bom, agora eu já tô aqui trajada, né, São Paulo Futebol Clube. Ai, meu Deus! Meu Deus! Que chegou, cruzou por baixo, olha o gol! Eu começo a falar, sai gol! Cara, por quê? Por quê? O que é pior? Eu falar e ter gol ou eu falar e ter gol do Breno Lopes? Não sei o que é pior. Pelo amor de Deus! Nossa, cara! Não, eu acabei... Vocês viram, né? Eu comecei a falar gol do Palmeiras. É sempre assim. Quem tá aqui, ó, há tempos, sabe que é assim que funciona. Que isso? Como que você deixa o Breno Lopes sozinho ali sem marcação nenhuma? São Paulo tá dormindo, não acordou ainda. Tem que avisar que é clássico, né? Não sei se vocês estão sabendo dessa. Porque o São Paulo, quando joga no Allianz Parque, sempre, tá? Desde a época... eu lembro quando ganhou uma vez de 1-0 na época do Hernan Crespo, né? Foi ali que, depois dali, que São Paulo parou de ficar em 0-0 com o Palmeiras e começou a ganhar. E o São Paulo joga bem no Allianz Parque, mas o São Paulo não faz uma boa temporada, né, de jogar fora de casa no Campeonato Brasileiro. Copa do Brasil, pô, foi bem em todos os jogos, assim, fora. Mas não sei o que acontece no Brasileirão. Eu não acho que o São Paulo tá bem no jogo. Claro que, pô, teve só 15 minutinhos ali. Talvez acorde agora pra vida, né, assim, toma o gol. Clássico, você tem que ir pra cima. Clássico, você não pode brincar. Pode estar na fase que for. Clássico é clássico, clássico é guerra, clássico é diferente, entendeu? O Palmeiras precisa de 3 pontos, quer ficar ali nos seus 50 pontos. O São Paulo, ele não precisa, mas é necessário vencer hoje fora de casa, primeira vitória fora. Seria super interessante ganhar do Palmeiras, né? Pô, super interessante. Mas, 1-0 ali, perdendo no primeiro tempo já, mas foi o que eu falei pra vocês. Eu acho que marca gol sim, a chance de marcar gol ela é alta. Então vamos pra cima, vamos continuar acompanhando. Tem muito jogo pela frente, não pode abalar e também não pode não ir pra cima, né? Acho que o São Paulo tem que ir pra cima, tá com o Lucas, tá com o Rames, tá com uma galera legal aí. Vambora. Nem que seja um pênaltizinho, mas perder não. Perder não, cara. Não, eu odeio perder pro Palmeiras, que palmeirense é chato, entendeu? Palmeirense é chato. Então vambora, vamos pra cima, vamos arrumar aí. Tem alguns errinhos que tá. São Paulo tá bem disperso no jogo, tá? Vambora. Loucura, cara. Por quê? Por quê? Por quê? Olha, tá passando no meio essa bola. São Paulo vai tomar outro gol. São Paulo vai tomar outro gol. Não, não. Que isso? Que isso? Que isso? Passe do Rios pro Breno, saiu o goleiro, bateu pra fora, olha o gol! Que isso? Que isso? Que isso? Cara, 2 gols do Breno Lopes, 2 gols do Breno Lopes e 2 falhas. Foram 3, né? Porque um gol foi impedido, mas 3 falhas. São Paulo errou as 3 vezes. A zaga, o meio, errou as 3 vezes.
A bola simplesmente foi de brinde pra ele. De brinde pra ele. Foi de brinde pro Breno Lopes. Que isso? O que tá acontecendo? Que nojo, mano. Nossa, 2x0 é nojento. O resultado é nojento pro São Paulo. Isso é horrível. 2x0 é horrível. 2x0 no primeiro tempo é horrível. Horrível. Agora que o São Paulo não ganha mesmo, né? Ganhar não vai, né, São Paulo? Ganhar não vai. O golzinho de honra, assim, o gol, ele ainda vai aparecer. Eu ainda acho isso, entendeu? Eu acho que o gol vai aparecer. Mas, pô, que isso, cara? Sozinho? São Paulo, sozinho. São Paulo não joga. São Paulo não tá jogando. São Paulo tá mal. São Paulo tá mal. Eu não sei que problema é esse de jogar fora de casa. Tá? Que não é só porque tá jogando com o Palmeiras. Tá jogando fora de casa, né? Tem isso também. O São Paulo é um time que perde pro Goiás, ganha do Grêmio em casa, aí perde, né? Toda a tua reputação. O São Paulo tá péssimo quando joga fora. Não sei o que acontece. Não sei. Esse placar 2x0 dá um ânimo absurdo no Palmeiras, que tá precisando de confiança. E pro São Paulo só regride, mano. Péssimo. O Pablo Maia faz diferença, sim. Faz. Mas, pô, os caras estão sem marcação nenhuma. Sem marcação nenhuma. 40 minutos do primeiro tempo, o São Paulo Futebol Clube perde Lucas Moura. Eu acho que a salvação, assim, de um gol ali, né, que eu esperava do Lucas. Eu tinha certeza que ele ia marcar gol hoje. Eu tava sentindo muito que ele ia fazer gol. E ele tá saindo porque ele sentiu posterior de coxa. Eu não sei o que vai acontecer com o São Paulo, o Rato tá entrando, gosto do Rato, mas o São Paulo tá perdido, tem que melhorar muito o segundo tempo. Eu não sei o que fazer, mano. Tá bizarro, 2x0 é um pouco, e se continuar assim, a gente vai tomar o terceiro. Quem acabou de tomar o amarelo, eu acho que vamos dar a meia aí por não ter sido um vermelho. Se o São Paulo tivesse perdido o Rafinha agora, tudo ia por água abaixo. Bizarro, cara. Eu acho que se o São Paulo tivesse perdido um jogador agora, o São Paulo ia... Nossa, cara, não consigo nem imaginar. O São Paulo ia tomar uma goleada grotesca. Se o São Paulo tivesse perdido um jogador agora, ia tomar uma goleada grotesca. Graças a Deus, o Rafinha continua. Mas tá com análise, mano. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver. Não, pelo menos uma notícia boa. Boa, ótima. Olha o que acabou de chegar. Meu Deus do céu. Olha isso, cara. Minha nossa. Super pizza pan, hein? Ó, já aproveitando aqui, vou deixar a roupa deles aqui embaixo. Você tá vendo esse vídeo? São Paulo tá perdendo de 2x0. Mas pelo menos aqui pra encher nosso estoque de glicogênio e pra dar uma alegria, né? Porque o São Paulo não vai dar alegria pra gente. O que não vai ter hoje é a alegria do São Paulo. Mas eu preciso de um golzinho, São Paulo, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Caraca, tá cheirosa pra caramba. Tá maravilhoso. Ah, não. Que pênalti? Pênalti aonde? Aonde? Não é possível. Ah, não. Não, tá de sacanagem. Isso daí não foi pênalti nunca. Ah, não, para, não. Para. Tá mandando ele brincar de peteca. Para. Que isso? Mano, pelo amor de Deus. Se isso foi pênalti, manda ele jogar peteca. Eu sou uma pessoa que eu aceito perder, eu não tenho problema com isso, Mas isso daí não foi pênalti. Pelo amor de Deus. E foi o que eu falei pra vocês, é capaz do Palmeiras marcar até mais um gol, mas isso aí não foi pênalti, Isso daí não foi menos. Se tá... Ah, é interpretação. Interpretou errado. Entendeu? Pô, faltando aí. Pouco tempo pra acabar o primeiro tempo. 50 minutos já. Pelo amor de Deus, né? Ô, Klaus. Vamos apitar isso aí direito? Isso foi pênalti nunca. Mas nunca isso foi pênalti. Isso foi nunca. Querendo na batida, vai bater o pênalti. Cara, eu nem vou falar nada. Autorizado, Piqueires bateu!
O Rafael não existe pegar pênalti, né? Não existe pegar pênalti com o Rafael. Não existe, com todo respeito. Mas o Rafael tá perdido hoje em campo. O Rafael não tá bem desde o começo. 3-0 tá pouco pro Palmeiras. Gol do Piquerez, dava pra ter pego essa bola. Tá? Foi no lugar certo. Não esticou direito o braço, não sei o que aconteceu. Passou por baixo. Dava pra pegar, tá? Dava pra pegar. 3-0 Palmeiras. Placar ridículo, horrível. Não sei o que o São Paulo vai fazer. Não sei o que vai acontecer nesse segundo tempo. 3-0 pouco. Era pra tá mais. Era pra tá mais pro Palmeiras. São Paulo não entrou em campo. Tá perdido, tá ruim. Não tem um jogador aqui jogando bem. São Paulo perdeu o Lucas. Paulo Maia faz falta. Não sei o que vai acontecer com o São Paulo agora. Não sei o que vai acontecer com o São Paulo. Pelo menos, os 11 continuam em campo, né? O São Paulo não teve um expulso. Mas eu acho que também... Olha, eu não sei. Eu tô falando sério. Eu não sei o que vai dar com o São Paulo agora. Eu não sei o que vai acontecer nesse segundo tempo. Me preocupa, sim. Me preocupa muito. Ainda acho que o São Paulo vai marcar gol? Ainda acho que o São Paulo vai marcar gol. Ainda mais perdendo de 3-0. Mas assim, vai ter que não deixar o psicológico abalar, né? 3-0, muita coisa. 3-0 pro Palmeiras, muita coisa. Eu já não gosto de perder pro Palmeiras, porque se fica... Ah, não sei o que, não sei o que lá. Eu aceito perder, já falei pra vocês que eu aceito perder. Mas eu não aguento, cara, porque é muito chato, são muito chato quando o São Paulo perde. Porque eu também sou chata, né? Então assim, vai ter que aguentar. Porque o São Paulo tá mal, é isso que eu tô falando. O São Paulo tá mal. O que me irrita é o São Paulo estar mal. É isso que me irrita, é o São Paulo não jogar bola. O que me irrita é isso. Isso me irrita. Isso me irrita muito. Porque uma coisa é você perder e jogar bem, do que você perder porque você não jogou. Você não tá fazendo questão. Entendeu? Você tem alergia a ganhar fora de casa. É isso. Isso me irrita. Isso me irrita muito. Vamos embora pro segundo tempo. O Klaus já vai pedir a bola. Eu já não aguento mais ver esse jogo. Pra mim, já pode cancelar isso aí. Você nem tem como. Já nem tem começado, né? Porque 3-0, muita coisa. Vamos embora pro segundo tempo e ver aí o que o São Paulo vai fazer e como vai reagir. O que o Dorival vai fazer no São Paulo. Eu acho que só um milagre agora. Eu não saberia o que fazer. Porque ele já fez as trocas que deveria fazer. Então, vambora, vamos pra cima e pelo menos um golzinho, né? Um, pelo menos. Perder de 0 já não é legal, né? Que? Ah, não. O São Paulo não começou bem o segundo tempo, não começou bem. Continuou tomando pressão e o Rafinha agora é cartão vermelho. Aquele cartão que eu falei, espero que o São Paulo não perca nenhum jogador, porque se perder algum jogador, vai dar uma merda gigantesca, né? Porque o São Paulo já tá perdendo feio, tá feio. Perder um jogador vai piorar tudo. 16 minutos do segundo tempo, um a menos. Rafinha. O mesmo Rafinha que fez 1-0 no Palmeiras, Copa do Brasil. O mesmo Little Rafa. Agora, meus amigos, é só pedir oração, viu? Porque agora lascou. Não tava gravando. Resolveu parar de gravar. Mas a minha indignação, ela é a mesma. 4-0. Oxi, que coisa de torrar de 4-0 do Palmeiras, cara. Do cruzou por baixo. Atenção, Marcos Rocha! É impressionante o que acontece, cara. O São Paulo não joga. Era óbvio que ia sair mais um gol. Óbvio, o São Paulo com um a menos. Tomando 3-0. Era óbvio que ia sair um gol, mas... 4? Caramba, meu, 40 minutos do segundo tempo, 4-0. São Paulo toma o quarto gol. São Paulo tá ruim, o time inteiro. Natan, pelo amor de Deus, que perdeu de bola. Mas eu não vou falar também do individual de cada jogador, eu vou falar da equipe em si. A equipe não joga desde o começo do primeiro tempo. Claro que no segundo tempo eu esperava uma melhora, eu esperava uma reação diferente do time, tá? E não aconteceu mesmo. Assim, tomar 4 gols, não fazer nenhum e jogar com um a menos, acho que é o pior cenário possível. Ainda mais por ser um clássico, ainda mais por ser contra o Palmeiras, tá? Isso é péssimo, cara, péssimo, um resultado horrível. Claro que não interfere muito na tabela pro São Paulo, mas um time que foi campeão, sabe, da Copa do Brasil, jogar assim depois que foi campeão, sabe? E não é de hoje, o São Paulo fora de casa é horrível, não é ruim. O São Paulo fora de casa é ruim. Chega em casa, o São Paulo consegue jogar. Mas fora, eu não sei o que acontece. Eu não sei se é o fator fora. Não acho que seja o fator fora. Eu acho que é mais uma coincidência. Mas tomar 4-0 não dá, cara. 4-0 não dá. O time vai se derrubar pro lateral. Piquerez, gol!
De lateral pra lateral, Piquerez. Que golaço. Olha lá, Piquerez. Agora, esse gol você chutou pro gol que você quis e você acertou por mérito seu. Agora, aquele gol lá da Copa do Brasil, você não chutou pro gol. Só pra deixar claro. Cara, eu tenho que falar alguma coisa aqui? Eu preciso falar alguma coisa? Eu não preciso falar nada, cara. Eu não preciso falar nada. Cara, 5-0 não é possível. Não é possível. Eu devo estar pagando pecado. Porque a gente não tá falando de um 5-0 pra qualquer time. A gente tá falando 5-0 pro teu rival! Rival! Palmeiras! Tá? Palmeiras! Insuportável, cara. Insuportável. Isso que tá acontecendo é ridículo. Não existe. Nenhum golzinho do São Paulo? Ridículo. Ridículo. O gol de honra? Ridículo. 5 gols. São Paulo tá péssimo. Tá péssimo. Eu não sei o que dizer, cara. Eu, de verdade, assim, 5-0 é muita coisa. Goleada. Acabou com a gente. O Palmeiras acabou com o São Paulo. Estraçalhou. Estraçalhou o São Paulo. Estraçalhou. Olha lá! Que isso? Não é possível. Tira esse cara de campo. É melhor jogar com dois a menos do que esse cara tá no campo. Tira ele. Caraca, Klaus já encerrou. Obrigada, Klaus. É, muito obrigada por ter encerrado nos 45, porque aí não tem mais nada, né? Não tem chance de sair mais um gol. São Paulo não fez gol. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. Tanto tomar 5 gols é uma vergonha, né? Fora de casa é uma vergonha. Tanto não fazer gol. O gol de honra, ele precisa. O Santos tomou 7 gols e fez o gol. Isso é uma vergonha. Não fazer gol é uma vergonha. Uma vergonha. Ridículo. Bem feio o que aconteceu no Allianz Parque. É, claro que São Paulo e Palmeiras, se você pegar os confrontos, são muito, muito pertinhos. Eu acho que o São Paulo ainda ganha ou tá empatado, tá? Mas é bem acirrado esses dois. Mas assim, você tomar ali 2-1, você até fala, pô, os caras estão em casa, mas tomar de 5-0 não tem explicação. A explicação é, São Paulo foi mal, São Paulo não jogou, São Paulo foi horrível, um dos piores jogos do São Paulo que eu vi, junto contra a Juventude na Copa do Brasil do ano passado, tá? E também junto contra o Ituano, né, na Copa do Brasil também, o primeiro jogo da Copa do Brasil, esse tá em top 3. Mas eu vou botar esse em terceiro, porque eu não vou botar esse jogo em primeiro, porque eu não vou botar o Palmeiras em primeiro. 5-0. Tá, é assim que eu encerro o vídeo, não vou mais falar nada. Tô indignada com o São Paulo. Agora, próximo jogo vai ser fora de casa também, contra o Atlético Paranaense. Não sei o que será do São Paulo Futebol Clube. Pelo menos tá classificado na Libertadores. Mas se jogar esse futebol ano que vem, a gente tá tudo ferrado, né? São Paulo ganhou a Copa do Brasil, foi maravilha. Tem vídeo no canal, também ninguém explica. Mas agora, meu filho, perdemos o Lucas também, não sei de mais nada. Vamos aguardar para os próximos capítulos, tá? É isso, minhas redes sociais, Gipontarena, se quiser me acompanhar lá, link na descrição. Beijo, fui.